Todo dia, Nelson chega feliz assim para trabalhar. De 37 anos de idade, ele é empacotador de sacolas em um supermercado de Jundiaí, em seu primeiro emprego. Ele está lá há mais ou menos um ano, mas tudo é sempre uma grande novidade. Eu aprendi um monte de coisa com eles, né? E perdi um monte de amigos, ajudou na minha gabarear mais. Por ser portador de síndrome de Down, a mãe do Nelson, Nilda, conta que no começo tinha medo de permitir que ele trabalhasse. Devido a ele ter a síndrome, eu achava que ele não tinha que trabalhar. Ele tinha que curtir a vida dele no máximo possível, com esportes, com diversão, com terapias, e não trabalho. Então eu não queria. E aí, depois que ela viu a transformação na vida do filho, o coração de mãe se acalmou. Está sendo ótimo para ele que eu descobri que meu filho ele é capaz de muitas coisas que eu achei que ele não seria. Hoje ele tem mais noção de horário, de espaço, de tempo. Ele, sabe, ele cresceu muito. Eu acho que para ele foi ótimo. De acordo com essa psicóloga e coordenadora de RH, a inclusão de pessoas com deficiência, seja ela qual for, é importante não só para o funcionário. A equipe também tem muito a ganhar com a experiência. Nós percebemos, a partir da prática da inclusão, que não é uma inclusão só para um único profissional, é uma inclusão para todo um sistema. Então é uma tríade realmente, né? A sociedade, a família e a escola. E a partir do momento que se inclui, muda toda a dinâmica familiar desse profissional que foi incluso, muda a equipe, porque eles se relacionam de forma diferente, né? É uma inclusão dele no nosso mundo e nossa no mundo dele. E dá para ver na prática com a equipe que trabalha com o Nelson. O funcionário é pura alegria e, no final de tudo, todo mundo forma uma grande família de amigos. Super amigos, né, Nelson? É. De vez em quando a gente tem uma tretinha, né? Mas é só na hora, né? Você tem orgulho de ver ele trabalhando, fazendo essas coisas que ele quer? Como eu tenho orgulho? Eu só venho comprar aqui para ver ele trabalhando. Eu tenho muito orgulho do meu filho. Agradeço a Deus por ele existir na minha vida. Ele atende vários caixas, ele é bem eficiente. O que a gente precisa chamar ele, né, para melhorar, ele atende, né? A gente não tem dificuldade nenhuma com ele. Você se sente feliz trabalhando? Eu tô. Até mais feliz que meus amigos ajudam eu. Eles são capazes de coisas que a gente nem imagina. E eles são bem inteligentes, são capazes de coisas que nós, que nos julgamos normais, eles são capazes melhor que a gente.